De bola favorece ao Vasco da Gama e não ao Fluminense. Colocado como comandante Cão. Tá aí, meu caro telespectador. Começa no Maracanã, o templo sagrado do futebol brasileiro. Sábado, Fluminense e Vasco da Gama. Primeira descida perigosa do Robertinho. E o Rubem Galaxy isolando. 5 da tarde. Fluminense e Vasco da Gama. Valendo pelo campeonato do Rio de Janeiro e Taça Guanabara 1981. É o jogo 13 da loteria esportiva da Caixa Econômica Federal. Tomara que os senhores tenham uma partida muito boa aqui no Maracanã. O público não acreditou, um público pequenininho. Um dia muito feio no Rio de Janeiro. Aliás, a sexta-feira com um pé d'água tremendo, o sábado com tempo encoberto. Nós já tivemos chuva no dia de hoje. Parece que o fim de semana vai ser um fim de semana ruim para o Carioca. Está lá o nosso Rosemiro, promovendo a primeira lambança da tarde aqui no Maracanã. Quando o Vasco da Gama tinha uma descida boa pela ponta direita. Está aí o Tadeu. Técnico Nelsinho concedendo uma entrevista ao José Luiz Furtado. Dizendo que tem esperança do Fluminense hoje realizar uma partida muito melhor, né? Do que na quarta-feira, quando o Flu foi derrotado pelo Campo Grande por 3-0. No Fluminense, a esperança de Nelsinho na volta de Gilberto. Ele que contraiu o matrimônio agora aqui no Rio de Janeiro, engordou muito, mas que está recuperando. E o Vasco da Gama de técnico novo. A estreia de Antônio Lopes, com a gente da TVE, desejando muito sucesso ao ex-técnico do América. Daí o Vasco. É a arrancada do Ticão. Rosemiro. Dudu. Tá voltando a equipe Cruz Maltina. Não deu para o Silvinho. O Rubem Galaxy estava cobrindo. Robertinho. Ponteiro trabalhando na linha intermediária. Gomes. O Zezé segundo, né? Passada pelo Silvinho. Penetração do Galaxy. A luta do Robertinho com o Sérgio Pinto. Tomada do Vasco da Gama. Renato Sá devolvendo. Dudu Armando. Orlando Lelé. Fluminense 0. Vasco da Gama 0. Maracanã. Na marca de 2 minutos do primeiro período. Fica difícil para o Zandonaide. A recuperação ali pelo setor esquerdo do Valdir. Cunha, o Vasco da Gama joga sob protesto pela escalação do árbitro Valquim Pimentel. Daí o Fluminense. Protesto esse, completando, que deu entrada na sexta-feira com uma petição na Federação do Rio de Janeiro. O Fluminense com o goleiro Paulo Vitor, 2 Zezinho, 3 Tadeu, 5 Edinho, meia dúzia Valdir. Opa! Vai lá o Paulo Vitor conferindo pelo canto direito. Vai, Zé. 4 Rubens, 8 Gilberto, 10 Edson. 7 Robertinho, 9 Zezé Gomes ou Zezé II e 11 Zezé. Técnico Nelsinho. Tá aí o Nelsinho cobrando. Vasco da Gama levando algum perigo contra a meta do Paulo Vitor. Wilson. Cobra mal, né? Cobra fraco. Gilberto buscando. Ivan tá voltando hoje a equipe titular do Vasco da Gama. Combatendo no meio da intermediária, Dudu cobrindo. Tá o Vasco, Zé. Goleiro Mazzaropi, 2 Rosimiro, 3 Orlando, capitão, 4 Ivan, meia dúzia Sérgio Pinto. 5 Dudu, 8 Zandonaide, 11 Renato Sá, 7 Luizinho, 9 Ticão, 11 10 Silvinho. Técnico Antônio Lopes. Muito mal, Galaxy. É Wilson. Toque do Ticão foi bonito, Rosemiro apoiando pelo flanco direito. Wilson. Sai muito bem da meta o Paulo Vitor. Aliás, é o único goleiro brasileiro que sabe sair, né? Alando em goleiro. Esta sexta-feira,
O nosso Cantarelli levou um frangaço no Mineirão de fazer pena. Aliás, Franco tem pena, né? Rosemiro. Wilson. Fluminense 0. Vasco da Gama 0. Tá lá Wilson. Tiecão tocou. Dudu Armando. A penetração de Sérgio Pinto pelo flanco esquerdo. Tocaram na bola. Quem apita, Zé? O árbitro é Valquir Pimentel. Com a bandeira vermelha que acompanha no primeiro tempo o ataque do Fluminense, é José Gabriel da Silva. Do lado oposto, com a bandeira amarela, é João José Loureiro. E o banco do Fluminense? 12, Paulo Goulart, o goleiro. 13, Paulo Roberto. 14, Valtair. 15, Gilcimar. 16, Almir. No Vasco. Goleiro Jair, 13, Gilberto, 14, Adriano, 15, Serginho, 16, Catinha. Na marca de 6 minutos do primeiro tempo. Fluminense 0, Vasco da Gama 0, cobertura da TVE Rio de Janeiro. Com a TV Brasília. Comando da rede educativa de televisão. Ivan. Tá aí o Zandonaide. Acompanhado pelo Valdir, que hoje é o zagueiro esquerdo. Comando de ataque, Renato Sá falhou, fica com o Silvinho. Marcado pelo Rubem Galax. Renato. Opa! Ticão. Subida bonita no cruzamento de Renato Sá. Aliás, com o Rubem Galax tentando fazer o bloqueio, ele cruzou muito bem. É, uma falha incrível do miolo defensivo do Fluminense. O Tadeu e o Edinho ficaram espiando o Ticão subir sozinho para cabecear e marcar. O Vasco está melhor, porque o Fluminense tem um erro na marcação por meia pressão que exerce. Ele marca por meia pressão e faz subir os dois laterais. E os dois zagueiros ficam atrás, o que dá terreno para o jogador do Vasco da Gama que vem de trás aparecer mais ou menos livre e sem problema de impedimento. Já o Ticão perdeu um gol no início do jogo. E agora, nessa descida do Renato Sá, foi aproveitada exatamente essa brecha que o Fluminense deixa pelas laterais. Ivan cortando. Tá lá buscando o Ticão. Tem gente que tem mais sorte que os outros, não? Cunha. Ninguém esperava de início um gol do Ticão, né? Tentando a penetração, Renato Sá, tomada de Tadeu, ganhando na moral. Vai lá, Zé. Apenas para acrescentar a observação do Sérgio Loureiro, Paulo, com os zagueiros, dizendo que ninguém pulou. Foi a observação do Paulo Vitor. Edson carrega. Vasco da Gama 1. Fluminense 0, coluna 2 do jogo número 13 da Loteria Esportiva. Informação da Caixa Econômica Federal. A presença de Rosemiro. A volta do Rubem Galax, que vai ajudar o Valdir. Zagueiro do Vasco prendendo. Jogada promovida pelo flanco direito. A defensiva do Fluminense cometendo falta contra Ticão, o homem do gol. É a TVE, meu caro telespectador. O futebol pela televisão do jeito que você gosta. Taça Guanabara. Campeonato do Rio de Janeiro. Orlando. Dudu. Presença do Lelé. Defesa do Paulo Vitor. Noronha. Tô achando que o Vasco da Gama tá chegando com muita facilidade o gol do Paulo Vitor, hein? Ah, o Ticão já perdeu duas. Uma o Paulo Vitor defendeu, outra ele saiu bem. Você até disse que é o goleiro que melhor sai no Brasil. O Ticão fez a de cabeça. E agora, se não vai em cima do Paulo Vitor, eu não sei o que acontecia, não. O Vasco tá bem melhor. 9 minutos, 4 oportunidades. Uma delas transformada. Tá melhor o Vasco da Gama. Renato cobrando. Tirada do Gilberto. Vasco da Gama insiste. Valdir, bom lançamento aqui pelo meio. Batalha do Renato Sá. Ivan, Orlando. Interessante, eu gosto mais do Ivan do que do Léo. É a minha preferência ali na zaga. Valdir cortando. Fluminense procurando o jogo, está muito recuado Zezé Gomes. Orlando. A recuperação do Valdir, a presença do Galax. Edson, é Rubem Galax.
Vasco da Gama tentando proteger pelo flanco esquerdo, Robertinho. A luta com Sérgio Pinto. Zezinho. Garx. Penetração do time de Nelsinho tentando apertar o cinturão. Valdir adiantado, Rubem Garx. Zezinho. Penetração de Robertinho pela ponta direita, Sérgio Pinto cortando. Roberto. Garx. Fluminense segue atacando pelo flanco direito. Na marca de 10 minutos do primeiro período. Você vai ver neste domingo a melhor cobertura de Botafogo e América. A estreia de Jairzinho, a volta do Furacão, muitos anos depois. Neste domingo, Robertinho cobrando. Tá lá o Edinho levando complicação para o time do Vasco da Gama. Para quem, Ticão? Tadeu? Zezinho? Tá aí o Fluminense, procura penetração pela direita, Zezé. A lá de pé canhoto. Cruzamento de pé direito. Maza. Ah! Meu Deus do céu, deram até uma gargalhada para o Mazzaropi. Catou borboleta por ali, o Fluminense perdeu um gol feito aqui no Maracanã. Que coisa desagradável a saída do Mazzaropi, ó. Ah, depois ele ergue os braços pedindo calma. Quem tem que ter calma é ele. A bola era dele, era tranquila, não tinha nenhum problema. Era só agarrar e ficar com ela presa. Ou então, se ele preferisse, um soco, um tapa pra fora pro córner. Mas ele fez tudo errado. É, o Nelson está gritando para os jogadores. O Zezinho, pro Zezé, por exemplo, que é o Zezinho lateral. Ele está mandando apertar a marcação no meio de campo. Ele está dizendo que ninguém está marcando no setor de meio campo. Lá vem o Edinho. Tadeu. Na marca de 12 minutos do primeiro tempo. Vasco da Gama 1. Fluminense 0. Ticão, camisa número 9. Campeonato do Rio de Janeiro prosseguindo na tarde de hoje aqui no Maracanã. Antigamente esse clássico, meu Deus do céu, o que trazia de gente ao Maracanã? Silvinho. Parece que o Sérgio Pinto não almoçou, tá caindo sozinho. Tá lá o Garx. A luta com o Renato Sá, tomada do Dudu. Falta. A falta foi cometida pelo Gilberto. Neste domingo tem Esporte Total. Começa às 9 da noite. Programa esportivo mais premiado da televisão brasileira. Você vai ver os gols da rodada. Tudo o que está acontecendo no Brasil e no mundo, neste domingo no Esporte Total. Tá lá o Orlando Lelé. Quando eu vejo uma falta dessa, eu me lembro de sexta-feira, né? É o tipo da bola pro Éder, né? Orlando! Nossa Senhora. Bateu no Zandonaide. Dudu. Penetração do Rosemiro. Edinho estava bem colocado. É que o Rosemiro realmente levava muito perigo pelo flanco direito. Vai lá o Zandonaide. Vasco da Gama 1. Fluminense 0. Gol de Ticão, camisa número 9. Paulo Vitor. Aí, Mazzaropi. Vai aprendendo. Tadeu. Zezinho. Edson. A equipe do Nelsinho tocando. Tadeu. Capitão Edinho. Saída de Valdir. Garax. Prendeu muito o Rubem Garax. Zandonaide. Rosemiro. Zandonaide. Rosemiro. A equipe do Antônio Lopes.
tocando pelo flanco direito no Maracanã. Zandonari prendendo, fazendo o lançamento no fogo. Silvinho. Toque do Ticão. Renato demorou. Silvinho. Tá aí o Vasco da Gama rondando. Zezinho tomando. Zezé. Zezé jogando pelo flanco direito, não tô entendendo. Robertinho. Zezé. Edson penetrando. Fluminense abre luta. Zezinho. Rubem Galax. Boa posição do Valdir. Zezé. Galax. Zezé Gomes desarmado. Wilson. Tá aí o ponteiro. Penetração do Ticão como ponteiro direito. Lançamento bonito para o Wilsinho. Tá aí o Tadeu depois do susto. É a segunda vez que o Paulo Vitor sai do gol e salva o Fluminense. Sempre a entrada do Vasco da Gama mais perigosa é pela lateral direito. O Vasco tem um bom caminho por ali. Tá aí o Galax. Na marca de 16 minutos do primeiro período. Vasco da Gama 1. Fluminense 0, Ticão, camisa número 9. Aqui no Maracanã, coluna 2 da Loteria Esportiva da Caixa Econômica Federal. Vasco da Gama vai vencendo. Trabalhando pelo Fluminense, Rubem Galax. Penetração de Robertinho. A luta dele com Sérgio Pinto. Zezé. Noronha. 17 minutos, Noronha, do primeiro período. Quem está melhor aqui no Maracanã? O Vasco. Mais organizado e se aproveitando bem do terreno que o Fluminense cede na marcação meia pressão. Zezé. Aí o abafa. Aí, Mazzaropi. Parece que ele atendeu o conselho do Noronha. Bola ali, meu filho. Tem que tirar de qualquer maneira. Penetração de Zezé. Lançamento muito ruim, Dudu cortando. Sérgio Pinto. Deu de presente, Zezé. Aí o Flu. Tirada bonita do Renato Saro, Bumba meu boi. A recuperação é do Tadeu. Zezinho. A equipe do Nelsinho tentando o empate. Foi lá o Edson, Ivan. Valquir Pimentel marcando o escanteio, favorecendo ao Fluminense. Na marca de 18 minutos. Estamos vivendo as emoções do primeiro período. Vasco da Gama, 1. Fluminense, 0. Ticão, 9 na camisa. Cruzamento promovido pelo Zezinho, a zaga do Vasco cortando. Fluminense insistindo. Roberto! Edson! Noronha, parece que o Gilberto ainda não está naquele ponto ideal, né, Noronha? Que ele chegou ao Fluminense. Está muito tempo sem jogar, o jogador precisa manter a forma, precisa correr, precisa estar batendo bola sempre. E o Gilberto está fora do time já há algum tempo. E o Fluminense está conseguindo, um pouco na base do desespero, pressionar e se fazer presente na área do Vasco da Gama. O Vasco se encolheu e está puxando o Fluminense para o seu campo. Aí o lançamento do Ivan. Esse é Orlando. Lelé trabalhando pelo flanco direito. Ponteiro direito e o Sim um pouco recuado. Ele procura o Ticão, que cai muito bem ali pelo lado direito, hein? Agora o impedimento foi do Rosemiro. É o Edinho. Tadeu. Fluminense vem tocando tranquilamente na linha intermediária. Alá o Zezé. Capitão Edinho.
Torcida tricolor pequenininha aqui no Maracanã começa a chiar. Valdir lançando, Zezé. Comandante de ataque, Zezé Gomes. Saindo da esquerda pelo meio. Fluminense está presente com o Tadeu. Valdir. Zezé penetra. Zezé luta. Nilcinho combate. Estava lá o ponteiro direito do Vasco da Gama. A equipe do Nelsinho atacando pela esquerda. Valdir. Edson. Valdir. A volta do Edson. Rubem Galax. Ivan. Silvinho com o Zezinho. A ajuda do Renato Sá, Ticão tocou, Silvinho, Ticão. Renato. Falta foi cometida pelo Zezinho. Na marca de 21 minutos do período inicial. Vasco da Gama, 1. Fluminense 0, Ticão, camisa número 9. Coluna 2. No jogo número 13 da Loteria Esportiva. É o Rubem Galax. Agora quem chia é a torcida Cruz Maltina aqui no Maracanã. A recuperação tranquila do Tadeu. Edinho. Tá lá o Ticão. Apenas assistindo o Edinho tocar na bola. Carregado pelo Orlando, a falta está marcada ali pertinho da linha intermediária. Galax cobrando. Gomes. Orlando. Rosemiro. Zandonaide. Rosemiro. É o Vasco saindo pelo flanco direito. Orlando. Na partida preliminar aqui no Maracanã pelo Campeonato de Júniors. Vasco da Gama 1, Fluminense 1. Se Olaria vencer o Flamengo, Olaria o campeão do ano aqui no Rio de Janeiro. Vasco da Gama perdeu as duas últimas apresentações, né? É, o Olaria ganha o primeiro turno. Exato, campeão do primeiro turno. Tá aí o Ivan. Zandonaide. Orlando. Tem campo, Lelé. Silvinho. A luta com o Zezinho. Ajuda do Dudu. Combatido pelo Gilberto. Orlando. Renato Sá. Zandonaide. Acompanhado pelo Edson. Devolução do Ticão. Corte do Tadeu. Galax. Gomes. Tá lá o Gilberto indicando. É o Rubem Galax. Edson. Tá aí o time de Nelsinho. Lançamento do Rubem Galax. A penetração de Zezinho. Tá lá o Robertinho. Edson! Que defesa bonita do Mazzaropi, hein? E a branca do Orlando ali junto com o Dudu na marcação. Na marca de 24 minutos do primeiro tempo. Parece que o Fluminense acordou. Daqui a pouquinho, mais uma palhinha do Sérgio Noronha. Massa! Hein, Noronha, melhorou? Fluminense melhor agora. Agora mais esperto em campo, se mexendo mais, pressionando um pouco mais realmente o time do Vasco da Gama, marcando principalmente um pouco mais a Zandonaide e a Renato Sá. E o Fluminense conseguiu dominar o jogo. Agora consegue se aproximar mais do gol do Vasco da Gama. O Vasco está muito preso aí, olha só. Está difícil para ele sair do meio do campo. Renato Sá. Silvinho. Antônio Lopes estreando hoje como técnico do Vasco da Gama.
Zezé. Foi lá o Tadeu, ó. Silvinho reclama pênalti. E a torcida também. Zezé fora de campo, sendo atendido pelo doutor Arnaldo Santiago. Na marca de 25 minutos do primeiro período, Vasco da Gama 1, Fluminense 0. Fluminense com 10 homens, aí a TV Educativa mostrando. Está sendo atendido o Zezé, o ponteiro esquerdo. O músculo posterior da coxa esquerda. Gilberto. Tomara que não seja nada grave. Zezé é um elemento que faz muita falta ao Fluminense. Penetração de Valdir. Está aí ele como sexto atacante do time tricolor. Perigo aí, é um contra-ataque do Vasco da Gama. Edinho. Devolução do Gilberto, Valdir, Edinho. Orlando. Deu de presente, Orlando. Nossa senhora, e o Valdir tentando, levando uma bola perigosíssima para o Mazzaropi. Zezé vai voltar sob observação do doutor Arnaldo Santiago, que explica o que houve com o Zezé. Uma fisgada na coxa, vamos observá-lo para ver se ele tem condição de continuar jogando. 1981, o início de uma nova televisão. TVE, estamos juntos. Tá lá o Zezé recuado lutando com o Ilcinho. Ponteiro do Vasco da Gama também muito mal colocado. Sou Valquir Pimentel marcando alguma irregularidade. O Ilcinho cobrou com a bola em movimento, tá valendo tudo aqui no Maracanã. Zandonaide. Penetração de Silvinho. Marcado pelo Zezinho, cercado pelo Tadeu. Jogada bonita do Silvinho, hein? Vai lá, Orlando. Gilberto. Parece uma gazela o Gilberto. Robertinho. Fluminense tentando chegar, procurando o gol de empate. É o lançamento do Robertinho. E não valia, o bandeirinha sinalava o impedimento do Gilberto. Na marca de 27 minutos do primeiro tempo. Na loteria esportiva da Caixa Econômica Federal. No jogo 13, está dando a coluna 2 aqui no Maracanã. Vasco da Gama 1, Fluminense 0. O gol foi de Ticão, camisa número 9. É Ivan. Aonde anda o Rosemiro? Dudu? Wilson? Valdir tomou bonito. Zezé? Valdir? A equipe do Nelsinho transando pelo flanco esquerdo. Gomes. Para mim houve falta do Dudu, Valquírio não deu. É o Wilson. Vai lá o Valdir, tenta peitar o jogador Wilsonho. Rosemiro. Dudu. Rosemiro. A equipe do Antônio Lopes transando. Toca daqui, toca dali, tenta chegar. Rosemiro. Wilsonho. Rosemiro. É o Ticão que está lá pela ponta direita. O Wilson agora. Ticão. O homem do gol. Ajuda do Rosemiro. Dudu. Orlando. Fluminense cercando. Ivan. Muito adiantado. Aí, ó. Perigo é esse. Renato tomou. Zandonaide. Wilsonho. Cercado pelo Rubem Galax, Rosemiro. Silvinho.